sentimentos são tão reais, nossas vidas. Nós estávamos te esperando. A bruxa conseguiu chegar em Arendelle. Sim, eu sei. E ela expulsou a Rainha Elves até o mundo dos humanos. Sei. Ela chegou na minha casa procurando ajuda. Isso é natural. A mágica sempre busca a mágica. Sim, mas eu não faço a menor ideia de como eu posso ajudá-la. Você tem algum jeito que ela pode voltar para Arendelle? Para abrir um portal entre os dois mundos, nós precisamos de muito pó mágico. Nós não temos. Mas você vai ter, né, fada? Em algum momento, né? Sim, claro, mas demora para coletarmos o pó mágico. Nós precisaríamos de 30 dias para coletar o suficiente. 30 dias? Sim. Talvez um pouco mais. Mas, fada, ela não tem 30 dias. Ela precisa voltar antes do Natal. Senão as crianças de Arendelle não vão ter nenhum presente. Sim, nós sabemos disso. Parece que a bruxa escolheu esse dia de propósito para estragar o Natal das crianças e ficar com todos os presentes só para ela. Ai, que terrível. Mas e a princesa Ana? Ela não pode distribuir os presentes? A Ana está presa nos porões do castelo e os guardas estão com medo da bruxa. Agora a bruxa do mar assumiu o reino. Mas como é que a Rainha Elsa vai voltar antes do Natal? Mari, tem algumas batalhas que nós não podemos vencer. Temos que nos contentar e aceitar a derrota. Não. Não, fada, eu não vou aceitar essa derrota. Tem que ter algum jeito. Bom, sempre tem o amor. O amor? Sim, o beijo do amor verdadeiro. Ele sempre consegue vencer até as magias mais fortes. Mas como é que isso vai ajudar a Rainha Elsa se todo mundo que ela ama tá num mundo diferente? Eu não sei, Mariana, mas talvez você consiga achar alguma maneira. Amor verdadeiro? Amor assim, talvez eu tenha pela minha irmã. Mas ela não tá aqui. Eu sei, Elsa. Não vai ser fácil. Mas precisamos tentar. E precisamos fazer alguma coisa. Isso vai ter que funcionar. Você está certa, Mariana. Em Arendelle também foi assim. O reino estava coberto de gelo. A Ana tinha acabado de ser congelada. E o meu amor pela minha irmã fez com que isso acabasse. E o verão voltasse. Sim, é isso mesmo. Em Arendelle, você achou uma solução. Aqui vai ser a mesma coisa. Ai, eu espero que sim, Mariana. Mariana, eu vejo que a sua amiga Elsa continua aqui, né? Aham, sim, mãe.
E eu vejo que ela achou meu guarda-roupa, né? Ah, sim. É que ela não tava com roupa de verão, sabe? Ah, não? Você chegou de viagem, Elsa? Foi isso? Sim, eu vim de longe. Você veio de onde? Do reino de Arendelle. Ah, do reino de Arendelle. Uhum. E lá é muito frio? Sim, nessa época do ano, perto do Natal, tem muita neve. Que bonito! Eu acho o Natal com neve tão bonito. Sim, eu também acho. Mas nós estávamos até um pouco preocupados. Preocupados? Sim, primeiro nós só tínhamos inverno e frio. E aí eu trouxe o verão de volta. E nós ficamos tipo, será que o inverno não vai voltar? Ah, sei. Eu acho que eu já vi esse filme. Tá, mãe. Olha, será que você pode dar uma licença? É que a gente precisa sair. Nós vamos sair? Sim, Elsa. Eu acho que a gente não vai conseguir achar amor verdadeiro ficando sentado aqui em casa, né?